Olá, ouvinte, espectador da Sonora. Boa noite, aqui é Jason Prado. Eu tenho o prazer de apresentar para vocês o primeiro finalista do Festival Sonora de Niterói, Caio Guerra, morador de São Francisco, Niterói. Com vocês, o nosso primeiro finalista. Boa noite, galera. Meu nome é Caio Guerra, eu tenho 22 anos e sou estudante de psicologia. Comecei profissionalmente na música tem uns 2 anos. Eu tô muito feliz de estar aqui, de verdade. Primeiro festival que eu participo na vida, assim. Então, pô, tô realmente muito honrado e muito feliz, muito agradecido já de ter chegado a esse ponto que eu cheguei. Então, desde já, muita luz para todo mundo. Então, a música chegou na minha vida de forma forte, assim, quando eu tinha em torno dos 9 anos, 8 anos. Eu ia muito na casa dos meus tios, também em Niterói, e eles me mostravam muitos DVDs de bandas antigas, como Bullet in a Bible, do Green Day. Esse DVD foi um que me inspirou muito a me tornar, sem eu saber ainda naquela época, sabe? Muita cultura, assim, que eles me passaram em termos de música, sabe? Tipo, Audioslave, muitas bandas antigas, Iron Maiden. E aquilo me inspirou muito a querer aprender a pegar o violão e ver o que saía daí, sabe? E eu, aos 10 anos, de forma muito informal mesmo, pensava, pô, eu quero tocar violão pra, pô, tipo, me divertir, botar pra fora meus sentimentos. E eu lembro que até um professor que eu tive de violão falou, pô, você pode levar isso como carreira, você tem facilidade. E eu falava, ah, não sei, eu gosto mais de levar como hobby. E com o tempo, sem eu perceber, eu já tava fazendo show pra família toda semana, sabe? Tava gostando demais do processo. E aquilo, a música foi tomando conta da minha vida. Então, e hoje é algo que eu uso para tudo, assim. Quando eu tô triste, eu escrevo para me sentir melhor, sabe? Para botar para fora os sentimentos que estão presos aqui dentro. Quando eu tô feliz, eu quero escrever também para realmente registrar aquele sentimento que eu tô sentindo. Eu acho que na nossa vida a gente tem, todo dia a gente tem uma fotografia do que acontece, sabe? Mas às vezes, com o passar do tempo e com a rotina cíclica que a gente tem, cíclica, né? A gente acaba entrando meio que num ciclo que a gente não percebe o que passa, sabe? Então, eu acho muito maneiro registrar. Funciona como um diário também, sabe? Composição como uma forma de expressão. E eu acredito realmente que a gente, cada um de nós, eu acho que no geral, muita gente pensa que, ah, se eu não fizer, não vai fazer diferença, sabe? Sei lá, desde preservar o meio ambiente até você querer ser realmente um movimento, sabe? Eu tenho a composição para mim como algo muito importante e muito inspirador, sabe? Eu acho muito legal qualquer forma de expressão de arte, tanto um quadro que você pinta, quanto uma poesia que você faz, quanto uma música. Depois que você faz, espera uns dias e volta a ver, parece que foi outra pessoa que fez, sabe? Eu acho isso uma coisa incrível. Isso é uma das coisas mais incríveis da humanidade, que a humanidade criou e desenvolveu. Então, me sinto muito grato por fazer parte, de certa forma, dessa evolução, desse processo. Pô, então, cara, espelho, eu fiz realmente em plena quarentena, no momento que eu queria expressar muito o que eu tava sentindo, sabe? Eu tava me sentindo muito preso, como muita gente tem se sentido, sabe? A gente tendo que se privar de muita coisa. E eu escrevi essa letra como forma de desabafo mesmo, sabe? Indagando Deus, assim, pensando, ó Deus, quando ser feliz ficou tão difícil, sabe? Porque não tem jeito, quando a gente está fechado em algum lugar, a gente bate com a gente mesmo, nosso próprio reflexo, sabe? Isso faz com que a gente indague muita coisa, coisas que a gente nem indagava antes, sabe? E criam questões nesse turbilhão de coisas que a gente vem vivendo nesse ano, né? Tem sido um ano difícil para muita gente, né? Eu escrevi Espelho como uma forma de desabafo e, no geral, a música parece ser meio pessimista, mas ela é uma forma de, depois que você canta, você se sente mais aliviado, sabe? Então, eu acho que é uma das minhas melhores músicas, com toda certeza, tenho convicção para falar isso. Porque desde a primeira linha, tipo, eu falo de coração o que eu quero realmente falar, sabe? Então, eu acho que Espelho é a música da quarentena pro artista Caio Guerra. Eu acho que vocês realmente deviam ouvir, porque é algo que realmente lava a alma, sabe?
quando ser feliz ficou tão difícil, eu nem me lembro mais. Se perder é preciso e eu enxergo um abismo, mas eu não vou pular. E são horas no espelho com medo, é tudo que eu vejo. E o desperdício do tempo tá me enlouquecendo. E agora lá fora tudo parece tão longe, e a minha memória aos poucos se perde na noite, e sempre vão partir quando você menos esperar. E sempre vão dizer que os bons tempos sempre vão voltar, mas não pra mim. Quero ser o que eu nasci pra ser, eu não desisto. A guerra abraça a paz. Se perder é preciso e eu enxergo um abismo, mas eu não vou pular. E são horas no espelho com medo, é tudo que eu vejo. Desperdício do tempo tá me enlouquecendo. E agora lá fora tudo parece tão longe, e a minha memória aos poucos se perde na noite, e sempre vão partir quando você menos esperar. E sempre vão dizer os tempos sempre vão voltar, mas não pra mim. Mas não pra mim. Mas não pra mim. Mas não pra mim. É isso. A música tem muita alma e é isso que importa, certo? Então, maravilha, é isso, galera. Caio. Muita luz. Maravilha, Caio. Gente, esse foi o Caio Guerra, que está competindo com o Espelho. Ele está competindo em duas categorias. Uma é o prêmio de júri e a outra é o prêmio de votação popular. É, Espelho, não se esqueçam, do Caio. Um abraço para você, Caio. Boa sorte. Sucesso. Valeu, gente. Tá?